Alimenta, ensina, e não importa o lugar onde você viva, mesmo que seja aqui, em outra região e até em outro país, grandiosa, a Amazônia é vital para a existência, permanência e equilíbrio na vida da Terra. Temos que protegê-la e mantê-la de pé. Amazônia de pé! Ela é mãe! Dos filhos e protege, abriga, alimenta. Só ela tem poder pra clima equilibrar, pra terra sobreviver, a vida continuar. Amazônia, guardiã das cores. Vida não acabar. Amazônia de pé, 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 Amazônia. Quero ver vocês aprenderam. Amazônia de pé, Amazônia.